Se você quer manter um status quo, os dados são importantes. Mas se você quer ser um líder, um líder significa que você é um louco que está sempre querendo começar algo novo. Algo novo significa que você quer se aventurar em terrenos desconhecidos o tempo todo. Terrenos desconhecidos quer dizer que você está conscientemente se colocando em perigo. Portanto, sua vida é uma aventura. Porque é uma aventura? Todos o admiram. Quando todos o admiram, Caso você venha a cair, isso será muito ruim. Por isso, é muito, muito importante atualizar a máquina antes de atualizar a atividade. O precisa estar vazio, é muito, muito importante. Do contrário, a purificação no nível celular não acontecerá. Você acumula as coisas, depois tem todos os tipos de problemas. A primeira coisa é inércia no corpo. Inércia significa. Existem muitos níveis de inércia. Se você não perceber tudo isso, a quantidade de sono que você tem é inércia. Todos vocês vieram aqui para viver ou. Olá. Para viver, certo? Não aqui, aqui, estou dizendo, nesta vida. Você quer viver ou. A intenção da vida é viver, não é? Mas. Porque você falou sobre médicos americanos, tudo isso está acontecendo aqui também. Todos os médicos americanos dizem que você deve dormir no mínimo de sete a oito horas. Isso significa que um terço da sua vida você deve dormir. Outras duas, três, quatro horas se vão no banho, banheiro, comendo, isso, isso, isso. Então, literalmente, 50% da sua vida é somente manutenção. Suponha que você tem um veículo, você tem uma moto ou um carro, se for para o serviço um dia por mês. Tudo bem mantê-lo. Se for para o serviço 15 dias por mês. Isso é um incômodo, não é? A maioria das pessoas transformaram seus sistemas em um incômodo, porque seu próprio corpo é um grande impedimento em suas vidas. Qualquer coisa que eles querem fazer, seus corpos não permitirão que o façam. Então nisso existem muitos aspectos. Um aspecto importante é que as pessoas estão comendo muito mais do que deveriam comer. Simplesmente porque, lhes foi dito, você deve comer mais, caso contrário, você ficará fraco. Não, existe uma maneira de você manter seu corpo. Um combustível hoje, todo mundo está tentando trabalhar por um carro ou uma moto com baixo consumo de combustível. O que isso significa? Se a máquina funcionar facilmente, ela consumirá menos combustível, não é? Então, se você sentar aqui e se estiver muita vontade, Agora você consumirá menos combustível. Se você bl, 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 dessa forma o tempo todo, então ele vai consumir mais combustível, ele vai querer que você coma. A compulsividade virá com isso. Então, esse novo nome, alimentação intermitente. Você tem que ver. Nos Estados Unidos, as pessoas veem os nossos programas, os programas duram 10 horas, 12 horas. Então. Mas eles virão com algum biscoito ou alguma outra coisa. Eles dizem, eu tenho intolerância a açúcar, eu tenho que, eu tenho que comer. E eu digo a eles, você apenas esteja aqui, você não vai morrer, eu assegurarei. Porque eu não quero ninguém morto em minhas mãos, ok? Eu assegurarei. No primeiro dia, não, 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 eu tenho que comer. Pelo terceiro dia, eles desistem de tudo isso. Doze horas sem comida, eles sentados ali, ficaram perfeitamente bem. Veja, saúde não é algo que você pode conseguir a partir de fora. Saúde é algo que você deve conseguir a partir de dentro. Vindo de fora, quando algo der errado, você pode procurar ajuda. Mas sempre algo está errado com você. Isso significa o quê? Você é uma máquina defeituosa. Sim? O tempo todo algo está errado com você. Por quê? Não é assim que isso foi projetado. Isso foi projetado para a saúde. Cada célula do seu corpo é projetada para criar saúde. Elas estão trabalhando duro para criar saúde, exceto você. Então. No mínimo, um intervalo de oito horas. É o que é recomendado no yoga. Entre uma refeição e a próxima refeição deve haver um espaço de oito horas. Se você fizer isso, você verá a metade dos seus problemas, quaisquer que sejam seus problemas de saúde, no mínimo 50% desaparecerá dentro de seis semanas. Se você fizer algumas outras coisas que agora podem parecer um pouco extremas para você, se você tiver uma pequena prática de yoga, algo meditativo dentro de você, você vai ver. 90% dos seus problemas vão embora. 10%, se ainda persistir, podemos tratá-los. Agora, está se tornando assim: os sistema de saúde, especialmente onde há pesadas apólices de seguros, as pessoas estão comendo e bebendo todo tipo de lixo, vão ao médico e dizem: me conserte. Não é assim que funciona. Existe uma diferença muito grande entre fazer o que eu gosto e fazer o que é necessário. Estou muito feliz por começar o meu dia desfrutando deste café da manhã com você, que parece muito, muito intrigante. É assim que você começa o seu dia? Sim. O mais importante quando comemos é que devemos entender que a comida é o que constrói nosso corpo em um certo nível. Em outro nível, é a. A parte principal do nosso combustível para conduzir o dia. Quando digo parte principal do combustível, existem outros aspectos, como a água, o ar, a luz solar. Portanto, todos os aspectos da alimentação é sobre equilibrá-la para saber o que é mais importante em sua vida. Se você comer certos tipos de alimentos, 70% de sua necessidade de energia vem da comida que você come. Isso significa definitivamente que você vai dormir por 6 a 8 horas por dia? Isso significa que o seu tempo de inatividade é um terço de sua vida? Um terço da sua vida se foi sem que você saiba o que aconteceu. Portanto, se você mudar os padrões de alimentação, e há também outros aspectos, há um aspecto iógico nisso. Mas, se você mudar, se você comer assim, Verá que o volume de comida que você precisa diminuirá significativamente. Se você comer corretamente e fizer certas coisas com seu corpo, poderá diminuir a sua cota de sono. Eu estou ficando preguiçoso, estou dormindo agora algo em torno de 4 horas e meia. Que tipo de alimento devemos ingerir para que nossa vida atinja seu potencial máximo? No caso de um estudante universitário ou escolar? Então, que tipo de alimento? Devemos entender isso. Comida não é uma religião, comida não é uma cultura, comida é apenas o combustível para esta máquina. Sim. Podem existir aspectos culturais para os paladares, podem até existir traços religiosos para a comida com o passar do tempo, mas essencialmente, comida é o combustível para este corpo. Portanto, com qual tipo de alimento ele funcionará? Entre as substâncias prânicas existem alguns vegetais que são altamente, altamente prânicos. Isso irá trazer a você uma enorme quantidade de energia, ao mesmo tempo que mantém os seus nervos muito, muito calmos.